Olá, eu vou começar a gravar aqui, falar sobre esse ecossistema aqui que eu estou hoje. É um ecossistema da Caatinga. Aqui nossa Caatingona no final de abril recebeu chuva. E tá uma grandeza muito grande. Verde, tudo verde, os matos. Aqui eu estou em uma fazenda. Estou dando uma andada aqui mostrando os matos. Lá para frente tem capim. É pasto. E aqui é a sorta. A chuva das águas fez água no final de abril e tá um lubrineiro lubrinando sempre, quase todo dia lubrina aqui, segurando, deixando o solo úmido, a umidade do solo não escapa. Aí fica o que acontece, fica verde por causa do solo, fica úmido com a lubrineiro. Bom para o mantimento da roça. Colhei muito mantimento esse ano. No tempo já quase escasso, né? Antigamente, um tempo desse, o mato estava tudo seco. E esse ano tá muito legal. Tá muito bom. Aí tem um bebedouro aí, ó. O gado bebe. Os pés de jurema. Isso aí é um pé de jurema. Pé de imburana. Esse pé de imburana e de jurema já tá seco. Já aconteceu que ele morreu. Aí o que acontece com esse pé de jurema aí que já morreu, já dá lenha já para quem querer tirar, para cozinhar, fazer um fogão de lenha. As árvores que morrem é retirada para fazer lenha. Quem na roça nunca já acendeu fogão de lenha, passar um milho, cozinhar um feijão. O pé de emburana, casa de cupim, a minha infância e minha adolescência foi toda aqui nessas terras, andando, tem gado aqui, ó, andando, campeando vaca. Esse pé aqui, a gente conhece pelo nome, que é o que esse pessoal fala de espinho aí. É pé de coração, coração de negro. A gente conhece aqui, né? Aqui é o pé de quixaba. Quixaba que é adubo. Tem uma vacada danada aqui nesse campo. Só que nós não encontramos nenhuma não. Só a batida que elas passaram. Casa de aranha. Vou estar mais perto. Aí, ó. A aranha constrói uma casa do dia para a noite. Uma borboleta aí, pessoal.
Olha aí a parmatória, é um cacto, parmatória da Caatingona. Mais parmatória. Mais uma emburana com a casa de cupim. Pé de cansanção. Esse aí é o pé de cansanção, que é quase igual a ortiga. Pé de cansanção, quando a folha trisca na pessoa, acontece que a pessoa fica toda se coçando. Igualmente a ortiga. Pessoas se cortam, se coçam inteiro. Cria caroços. O pé de mandacaru. Olha o canto dos periquitos. Sai na estrada. Essa estrada aqui passa carro, passa moto. Liga a povoados aí pra cima.